Hoje estou triste, estou triste. Estarei alegre amanhã. O que se sente consiste sempre em qualquer coisa vá. Ou chuva, ou sol, ou preguiça. Tudo influi, tudo transforma. A alma não tem justiça, a sensação não tem forma. Uma verdade por dia, um mundo por sensação. Estou triste, a tarde está fria. Amanhã, sol e razão. Fernando Pessoa.